Olá, meus queridos amigos, excelente noite a todos vocês, espero que estejam bem. Vamos para mais um vídeo no dia de hoje. E é importante: os Estados Unidos estão em DEFCON 2, isso mesmo. É, estão em alerta e de uso de armas nucleares, assim como a Rússia. É, então, veja o mundo a que ponto chegou. E é o que muitos dizem: um ponto mais grave, talvez, aí que a Guerra Fria. Vamos lá entender? Deu like aí, compartilhe o vídeo que você ajuda demais. Se inscreve no canal se não é inscrito, ative as notificações. E no Facebook, segue a página aí, tá bom, gente? Bom, lá no meu Instagram eu tenho postado bastante coisa, né? Importante. E algumas até de cunho humorístico, né? Porque a declaração aqui do Flávio Dino, para mim, é humor. Então dá uma passada lá, deixa um comentário. É Renato GBBR ou tem link aqui na descrição, você clicou aqui no link e vai direto para o meu Instagram, tá certo, gente? Dá uma força aí, já chegamos a 215 mil amigos por lá, muito obrigado. DEFCON, né? vamos entender? DEFCON 2, matéria traduzida colocada lá no OVNI hoje, um grande abraço, pro pessoal, lá. É, Estados Unidos foram colocados de prontidão para lançar armas nucleares, isso mesmo, matéria do dia 7 de maio. As forças estratégicas dos Estados Unidos foram colocadas em alerta nível 2 o mais alto em anos, em resposta a rumores vazados por Moscou de que armas nucleares estavam sendo carregadas em bombardeiros estratégicos russos na base aérea de Engels. Ao mesmo tempo, o vice-ministro da Defesa russo, o Alexander Fomin, fez declarações importantes sobre as intenções russas em relação ao uso de armas nucleares estratégicas. Ele falou com adidos militares estrangeiros sobre a abordagem da Rússia a dissuasão nuclear. Suas palavras foram publicadas pelo próprio ministro, pelo próprio Ministério da Defesa da Rússia. Disse assim, gente: Ó. Com base em documentos doutrinários, as abordagens russas à dissuasão nuclear foram reveladas. Observou-se que as ações da Federação Russa nesta área são de natureza defensiva e visam garantir a integridade territorial e a proteção do país. O que, que eles dizem, gente? Eles dizem basicamente o seguinte: olha. Nós usaremos armas nucleares se nós percebermos que é, o território russo está ameaçado. Mas eles podem entender como território russo ameaçado até mesmo a Crimeia, né, que é da Ucrânia, que eles tomaram já desde 2014. Então isso é muito subjetivo. Né? E aí fica o quê? Naquele receio. Quem pode atacar primeiro, né pensando no seguinte? Eu preciso fazer um ataque preventivo, porque talvez num conflito nuclear, não sou especialista, mas é o que eu penso, quem atacar primeiro é quem vai ter vantagem, né? Porque depois só Deus sabe né? o que, que vai sobrar. Além disso, o mencionou as ações dos Estados Unidos em relação ao posicionamento de armas nucleares na Europa e a preparação para a realização de missões nucleares com participação de forças aéreas de outros estados que não possuem tais armas. Lembrando que a Rússia posicionou armas nucleares também na Bielorrússia. Alexander Fomin enfatizou o fato de que a demanda russa pelo fim dessa tática, bem como o pedido russo de limitar as armas americanas dentro das fronteiras do país, foram rejeitadas por Washington. O que o DEFCON 2 significa? Bom, alerta máximo para possível lançamento de ataque nuclear contra a Rússia. Lançamento de submarinos estratégicos, prontidão para decolagem de bombardeiros estratégicos de bases dos Estados Unidos no interior do Japão e na ilha de Diego Garcia. O próximo nível, DEFCON 1, temos decolagens estratégicas B1, B2, B52 carregadas com armas nucleares, aguardando ordem final. Um breve suspiro antes que de uma guerra nuclear que simplesmente não deixará esse planeta como era antes. Olha isso. A preparação nuclear dos Estados Unidos surgiu como uma consequência da preparação nuclear russa, desencadeada por uma suposta tentativa de assassinato do é, presidente russo Vladimir Putin por drones ucranianos no Kremlin. Aqui existem acusações mútuas, dizendo que ah, foram os ucranianos, foram os americanos, e do outro lado ah, foram os russos que fizeram isso para poder escalar a guerra, o que é muito plausível também. Não se espera que eles usem armas nucleares, a menos que as tropas dos Estados Unidos ou da OTAN sejam atingidas. Mas nesse ponto tudo é possível. E finalizando, os russos, de outro lado, do outro lado, agora são considerados como é, certos de se tornarem nucleares se a frente do Dnipro se romper e os ucranianos romperem e o rio for cruzado. O resultado será, em primeiro lugar, que Melitó... Melitópolis russas correrá o risco de ser ocupada e que o corredor que liga a Crimea a Mariupol seja cortada. E, em segundo lugar, que a própria Crimea estará em perigo. Neste caso, o uso de armas nucleares táticas de baixa potência é considerado quase certo na margem norte do Dnipro, a fim de destruir as forças de acampamento ucranianas. E é o que muitos vêm no mundo falando sobre o que? Uma contraofensiva ucraniana que está chegando e que é, pode trazer muitos mais problemas ali para a Rússia, né? E fazer com que também eles reajam com essa força é, desproporcional, vamos dizer assim, né? Proporcional. Então, é o que está sendo ventilado aí por especialistas, o que muitos estão acreditando que pode vir a acontecer, gente. O mundo realmente chegando assim num, num ponto complicado eu falei no vídeo de mais tarde é, justamente sobre a entrada da China nisso tudo onde eles estão negociando né dizem é, a questão aí de como vai ter um cessar-fogo como pode chegar à paz etc aí teve o Henry Christ, é, Kissinger ele disse que acredita que no final do ano essa guerra pode ter uma solução pacífica e que seria por intermédio da China, aí a China despontando como líder mundial, né, gente? O mundo num ponto de virada. É isso que está acontecendo neste, neste momento, tá certo? E aí também, volto a dizer o que eu falei também no vídeo de mais, é, de, de mais cedo: é a questão de Zaporízia, a usina nuclear mais. É, é, a usina nuclear que é a maior da Europa, que pode. É, explodir, né? com que os que os russos estão fazendo, que teriam colocado explosivos nela lá e tal, e aí tra trazer ali uma grande tragédia realmente para toda a região. Basicamente o que está acontecendo. Esse, esse é um resumo. E agora os Estados Unidos aí em DEFCON 2 já tem até alguns, se não me engano, algumas semanas ou mês mais de mês aí que os Estados Unidos está nesse DEFCON 2 realmente um alerta máximo e pronto né? E de repente, infelizmente, pode acabar se tornando algo assim. Bom, gente, deixa a sua opinião. É muito importante seu comentário. Se inscreve no canal, ative as notificações. E segue aqui, ó. RenatoGBBR no Instagram lá. Onde eu tenho postado bastante conteúdo lá importante que faz pensar sobre o que está acontecendo. É, não só sobre essa questão de guerra, mas muitos, muitas coisas. Então segue lá, você não vai se arrepender, tá bom? Participa, comenta lá, estou sempre de olho. Forte abraço, que Deus abençoe todos vocês, estamos juntos e até o próximo vídeo.